Kuchar. E recuando para o goleiro Piatov. Olha o passe do Piatov de graça. Chega o Corinthians. A bola tocada para o Danilo. Gol do Corinthians. Danilo, camisa número 20. Para abrir o placar, a festa do torcedor corintiano, do torcedor com a bandeira do Brasil. Olha o que fez o Piatov, um presente para o Rodriguinho. E o Rodriguinho tocou para o Danilo, aí ficou fácil, só tinha ali o Stepanenko na frente. Caído, sentindo ali o Fagner, hein? E ataca o Shakhtar Donetsk. Chega na área, vem cruzamento, bola perigosa, o corte parcial, tirou Cássio. E depois completou o Rodriguinho para longe. Fagner vai tentando se recuperar ali. E o Cássio tem o seu nome gritado agora pelo torcedor corintiano no estádio. Fagner continua sentindo, hein? Joga a bola para a linha lateral para que ele possa receber atendimento. Preocupação aí com o lateral do Corinthians. E aí o lance, né? Ele foi para tentar desarmar o Tyson e se machuca. E agora uma chance de contra-ataque com o veloz Wellington Ney. Protegeu, tocou para outro jogador de grande velocidade, o Tyson. O contra-ataque é perigosíssimo do Shakhtar, da entrada da área, bateu! Gol do Shakhtar Donetsk! Tyson, camisa 28! O contra-ataque, depois de uma sequência de escanteios para o Corinthians, pintou um contra-ataque que foi fatal. Tyson recebeu do Wellington Ney, bateu na entrada da área. O Cássio não conseguiu chegar nessa bola. Tyson empata o jogo. De novo, a batida do Tyson parece ter desviado ali, né? O que teria complicado a vida do Cássio. Do Corinthians se mantém. Com exceção daquelas bolas longas de alguns minutos atrás, o Corinthians nunca foi de fazer aquilo, de dar chutão, de procurar. Opa! Olha o passe errado, o Romero botou na frente! Gol do Corinthians! Romero! Para colocar o Corinthians na frente de novo e se aproveitando de mais uma falha da defesa do Shakhtar Donetsk. Dessa vez foi o Smiley que recuou mal. Andrew Romero estava esperto. A cobrança do Malcom. Canhotinha na bola, levantou para a área. Tem o toque do Danilo, desvio! Romero! Gol! Do Corinthians! De novo Romero! Depois o toque de cabeça do Danilo, o Romero completa pro fundo do gol. Posição legal, Romero faz o segundo dele, o terceiro do Corinthians. Tyson, falta do Bruno Henrique, amarelo também pro Bruno Henrique. E o jogo vai ganhando uma temperatura que vai além de um amistoso, hein, Lino? É, o Bruno Henrique deve ter sido cobrado porque não matou o contra-ataque no gol do Shakhtar. Agora ele percebeu que havia espaço para um contra-ataque, deu uma pelada por ali. Tyson está falando alguma coisa ali. Opa! Tyson tentou dar uma cabeçada, pegou de raspão no Bruno Henrique. Impressionante como o jogo está ficando tenso, quente. Os jogadores vão se estranhando aí, né? Agora o Dentinho apareceu para roubar a bola do Malcom. Bateu para frente o Piatov. O árbitro não viu aquela agressão ali, né, do Tyson. E continua o Tyson batendo boca ali com o Bruno Henrique. A marca falta agora, empurrando o Tyson no Bruno Henrique. Bruno Henrique não está amarelando, está dividindo todas, está chegando. Ele é um jogador de toque de bola, ele não tem essa característica. Não é o negócio dele sair mordendo todo mundo, não.
Vamos ver lá a cobrança. Tyson mandou para dentro da área. Tem o toque de cabeça, a chance do gol. Não tá valendo, marcado impedimento. Marcado impedimento da equipe do Shakhtar Donetsk. De novo o lance, ó. O Tyson levantou. O Gladke de cabeça. E o Stepanenko ali na posição de impedimento, Lino. Aqui errado agora do Christian. O Christian deu um presente pro Gladke. Tocou pro Tyson dentro da área. Tenta o drible. Ainda o Tyson. O Tyson perde ali a bola na marcação feita pelo Corinthians. Mas está jogando mal. A bola é do Marlos. Insiste o Shakhtar. Chute pro gol. E a bola passa com muito perigo à direita do gol do Cássio. Autorizado o Tyson. Levantou, mandou para fora da área aqui pro domínio do Serna. O Serna jogou lá para dentro, a chegada é boa, posição legal. Gol do Shakhtar Donetsk. Viktor Kovalenko, camisa 74. Uma chegada de surpresa lá dentro da área. E ótimo passe do Serna. Kovalenko diminui, agora 3 para o Corinthians, 2 para o Shakhtar. Agora o jogo pode se complicar para o Corinthians, né? O Corinthians vence ele por 3-1 com alguma folga, né? Olha só, agora já tem confusão ali de novo, ó. Tem confusão, tem briga, hein? Tem briga, tem empurra, empurra, chegou o Fagner. O clima já estava quente em campo e agora a gente tem essas cenas, né? Cenas lamentáveis de briga, agora o Senna, que estava também de cabeça quente o jogo todo, parece que tenta acalmar ali o Fagner. O Dentinho chega, conversa com o Fagner, e aí o clima já vai ficando um pouquinho mais ameno, né? Mas é impressionante como o jogo está com a temperatura elevadíssima aí, né, do comportamento dos jogadores em campo. O Serna foi muito capitão, né? Na hora de brigar, brigou. Agora na hora de acalmar, tentou acalmar. O juiz vai ter que tomar alguma providência. O árbitro já deu um vermelho ali pro Kucha. E agora tá saindo o cartão amarelo pro Elias. Mas parece... expulsou o Kucha. Vermelho aí pro zagueiro do Shakhtar.